Inspire devagar, solte os ombros, ajuste o travesseiro e permita um intervalo gentil. Escute a casa diminuindo, passos distantes, panela quieta, coração aprendendo volume menor. Pense no mar da Galileia sossegado, barcos amarrados rangem pouco, vento quase sussurra. Sinta o cheiro de pão de cevada morno, lembrança que alimenta e pacifica pensamentos. O que pesou hoje pode descansar aqui, sua respiração assume a guarda por enquanto. Deus segura o que você não consegue segurar agora, seus dedos podem enfim soltar. Quando quiser, feche os olhos, você caminha leve pela estrada romana sem pressa. Lâmpadas de óleo desenham a noite, pedra fria sob os pés, horizonte aprendendo azul. Você entrega preocupações ao silêncio, ele não julga, apenas cuida com mão paciente. Pronto, vamos chegar suave na história de hoje, colinas gentílicas, pão simples, gratidão. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós entramos pela encosta gentílica para descansar em milagres. Você provavelmente não aguentaria um dia nas estradas romanas de poeira e sol. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever, mas só se você realmente gosta do que faço aqui. Diz aqui nos comentários sua cidade e que horas são aí agora. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo e vamos entrar devagar na jornada de hoje. Você segue pela via pavimentada, basalto irregular porém firme. Marcos antigos marcam distâncias confiáveis. O entardecer pinta a Decápolis, idiomas se misturam, gestos traduzem gentileza melhor que discursos longos. Você sobe a encosta com passos curtos, vento leve organiza pensamentos e a pressa desaprende. Mantas servem de bancos, grupos pequenos se formam, ninguém corre, todo mundo respira junto. Fato, estradas romanas usam camadas de pedra, manutenção boa permite caravanas chegarem com segurança. Curiosidade, alguns marcos trazem inscrições gastas, dedos leem letras como braille rural dos viajantes. Os estudiosos ainda discutem se Gergesa Gadara ou Gerasa nomeiam melhor esta região. Você não debate mapas agora, seu coração encontra direção em passos e presença. Cestos de junco descansam ao lado, tramas apertadas prometem logística gentil para depois. Pães de cevada dormem sob panos, calor guardado, migalhas disciplinadas, perfume que consola. Você se senta, olhos encontram horizonte, o lago respira como quem conhece segredos. Jesus chega simples, nenhum tambor, apenas passos que sabem o caminho até cansados. Ele olha, encosta, compaixão, faz conta melhor que planilhas, decide cuidar de pessoas. Você oferece seu pouco emocional, expectativas pequenas sim, porém colocadas em mãos grandes. Humor leve, ninguém pergunta a marca do pão, só querem saber se chega quentinho. A bênção começa em voz mansa, olhos sobem juntos, gratidão antecede multiplicação e silencia ruídos. Pedaços viajam de mão em mão, sua porção chega, textura simples, promessa robusta de cuidado. Você mastiga devagar, a ansiedade perde fôlego, respiração aprende a acompanhar ritmo de pão. Fato, sentar em grupos evita tumulto, ordem protege fracos e aumenta a conversa respeitosa. Curiosidade, algumas famílias bordam as bordas dos panos, beleza humilde que identifica porções. Os estudiosos ainda discutem contagens exatas, Deus prefere histórias de cuidados a planilhas finais. Você percebe crianças ajudando, mãos pequenas treinam adultos para logística de ternura. O vento muda sutil, lamparinas começam a pontilhar barcos, a noite aprende violeta. A encosta inteira vira mesa, ninguém importante demais, todos suficientes, todos vistos, todos servidos. Você tira migalhas do pano, pensa no amanhã,
Cuidado presente sempre paga adiantado. Humor gentil. Manchete imaginária. Migalhas salvam segunda-feira. Redação aprova silêncio como subtítulo. Depois 7 cestos aparecem cheios, sobra organizada diz o milagre continua amanhã. Você ajuda a recolher, braços viram pontes, generosidade é atleta silencioso em maratona diária. Fato. Líderes sentam junto, comando acontece no meio não longe em pé em plataformas. Curiosidade. Fibras de junco cheiram doce quando molhadas, cestos secam melhor pendurados ao vento. Os historiadores debatem se esta multiplicação ecoa outra no litoral oposto do lago. Você grava a lição um pouco nas mãos dele virá muito organizado sem desperdício exibicionista. Relva úmida esfria os pés, cansaços antigos evaporam como neblina que recebe sol. Você oferece nomes queridos, cada nome vira um pedaço colocado com carinho num cesto. A bênção de agradecimento fecha a mesa, memória aprende a encerrar com gratidão aplicada. Jesus caminha entre grupos, perguntas somem, ninguém precisa resposta quando o cuidado chegou. Você pensa nos próprios prazos, eles sentam ao seu lado, mastigam devagar e desistem de gritar. Fato. Peixe salgado viaja bem, comércio cruza cidades, Decápolis conhece sabor do quinere. Curiosidade. Cordas amarram bocas de cestos, migalhas não escapam nas descidas da encosta. Os estudiosos ainda discutem a estação indicada pela relva, primavera interna parece confirmada. Você aprende disciplina da sobra, amanhã também precisa de milagre porém em porções menores. Humor leve. Auditor nenhum aparece, mães fiscalizam cestos contabilidade mais precisa que ábaco. O céu começa a mostrar estrelas, o lago responde com cópias pequenas simpáticas. Você dobra o pano do pão, dobra junto à pressa, guarda apenas o necessário. Fato. Bênção em voz audível educa crianças, elas ligam pão à generosidade por toda a vida. Curiosidade. Algumas famílias nomeiam cestos, apelidos nascem onde a partilha mora há anos. Os estudiosos ainda discutem rotas usadas para chegar, barcas ou trilhas depende do vento. Você oferece comparação, Jesus não compara apenas multiplica, seu coração aprende nova matemática. A colina suspira, conversa cai de volume, mastigar vira oração escondida porém poderosa. Você percebe que fome não é só estômago, é olhar desconfiado quando falta cuidado. Hoje olhar ganha pão, desconfiança perde emprego, descanso assina carteira com salário de paz. Fato. Bênção antes recolhimento depois, método santo evita desperdício e protege dignidades. Curiosidade. Pedras servem de bancos, conforto mínimo vista máxima lembrança garantida para semanas. Historiadores debatem se 7 cestos indicam cestos maiores, nós anotamos sobrou com carinho. Você guarda uma migalha simbólica no bolso, lembrete eficiente quando o medo voltar. Humor pequeno. Ninguém pede selfie do pão, ele prefere anonimato nutritivo sem filtros. A brisa penteia mantos, Talit balança como vela, aldeias distantes começam suas canções. Você pensa em casas esperando, 7 cestos significam portas abertas para jantares tranquilos. Fato. Comunidades guardam parte para viajantes, hospitalidade tem prateleira pronta na memória. Curiosidade. Panos manchados de azeite contam histórias, nenhuma precisa legenda todas alimentam. Os estudiosos ainda discutem paralelos com profetas antigos, a encosta entende o essencial cuidado. Você oferece sua noite, Deus devolve pedaços de calma, suficientes para repartir com amigos. As primeiras lamparinas acendem na costa, barcos combinam rota, marola escreve linhas silenciosas. Você recolhe pensamentos como cestos, tira espinhas guarda migalhas agradece pela disciplina do gesto.
Fato peixe, pão e gratidão sustentam semanas, economia do reino mede sem alívio. Curiosidade, alguns penduram cestos para secar, vento trabalha como ajudante sem salário. Os estudiosos ainda discutem a margem exata, o coração só precisa da presença hoje. Você desce a encosta com passos firmes, paz pega carona na sua sombra. Humor final da sessão, ansiedade não sabe multiplicar, erra as contas e desiste cedo. Você ajeita o manto, guarda o pano do pão, olha o lago azul. Fato, viagens noturnas evitam calor, vigias dividem a noite em turnos discretos. Curiosidade, assobios curtos viram idioma do cais, mensagens atravessam neblinas com eficiência. Os estudiosos ainda discutem nomes do lago, Quineira, Genesaret, Tiberíades, Deus entende todos. Você fecha os olhos um instante, agradece pelo pão, pelos 7 cestos, pela calma. O caminho de volta parece mais curto, quando a alma descansa, distâncias também obedecem. E você segue comendo devagar a paz, sobremesa garantida para a noite inteira. Seção 2. Você permanece na colina, pessoas recolhem panos, a noite organiza pensamentos tranquilos. O mar da Galileia respira fundo, lamparinas à distância piscam como vizinhos atenciosos. Você ajeita o manto, sente o basalto firme, a alma decide diminuir passos. Fato, viajantes partilham pão e notícias, hospitalidade sustenta caminhos tanto quanto sandálias. Curiosidade, panos com bordas bordadas identificam famílias, beleza humilde ajuda logística noturna. Os estudiosos ainda discutem Gergesa Gadara ou Gerasa em Costa, sorri acolhendo todos. Você escuta Jesus em voz baixa, propósito simples, humor manso, nada de trombetas necessárias. Ele fala de pão que permanece, de sobra que vira cuidado para amanhã. Você guarda migalhas no pano, guarda também comparações cansadas para não estragarem o descanso. Lembra dos cestos, 7 voltaram cheios, providência ensina planilha sem números duros. Fato, bênção antecede a partilha, prática comum nas aldeias judaicas e nos campos. Curiosidade, alguns cestos recebem nomes carinhosos, apelidos firmam amizade entre casa e comida. Historiadores debatem paralelos com relatos vizinhos, você debate apenas como agradecer melhor. O vento passeia entre mantos, talit balança discreto, conversas encontram volume de oração. Você olha o lago escuro, não assusta, apenas lembra que profundidade pode ser amiga. Jesus senta entre todos, nada de palco, a mesa é a encosta inteira. Humor leve, ninguém pergunta a marca do milagre, só aceitam porções com educação. Você oferece um suspiro, ele vira a brisa, quem sabe vire canto amanhã cedo. Fato, sinagogas acolhem discussões, mas hoje a escola é gramado, céu, pão simples. Curiosidade, fios de junco ganham cheiro doce molhados, artesãos conferem tramas pelo aroma. Os estudiosos ainda discutem rotas de barcas ao entardecer, pescadores respondem com gestos. Você aprende que propósito chega baixinho, sem discursos compridos, apenas mãos que repartem. A encosta reconhece nomes, cafarnaumenses, viajantes, gente da Decápolis, ninguém fica sem lugar. Você sente areia nas sandálias, realidade gentil, lembrando que milagre pisa chão comum. Lembra dos jarros de pedra, constância fria servindo frescor, hoje constância do cuidado repartido. Fato, tributos e pedágios existem, porém solidariedade atravessa cancelas com criatividade respeitosa. Curiosidade, mensageiros usam assobios curtos, noturna coreografia para evitar sustos entre barcas. Historiadores debatem densidades dos povoados, a colina responde com gente suficiente e pão. Você recolhe histórias no olhar, cada rosto abriga uma travessia inteira silenciosa.
Jesus agradece devagar, gratidão tem cadência própria, o corpo aprende essa música. Humor manso se exagero aparecer ofereça pão, exageros mastigam devagar e somem. Você observa as sombras alongadas, o lago copia, Deus assina com um brilho pequeno. Fato Micalto organizam pureza em Jerusalém, aqui a água organiza lembranças e conversas. Curiosidade alguns mantos têm barra reforçada, viagens pedem costura paciente contra ventos. Os estudiosos ainda discutem etimologias locais, você chama de lugar onde a fome descansa. Você testa silêncio por dentro, ninguém briga com paz quando ela chega servida. O propósito anunciado é simples repartir, recolher, lembrar, repetir, rotina que salva semanas. Você pensa em tarefas, elas ficam menores quando sentadas ao lado de pão. Fato líderes costumam comer por último, exemplo organiza fila e desarma urgências. Curiosidade pedras marcadas viram bancos preferidos, mapa afetivo da encosta por temporada. Historiadores debatem se a relva indica a época, você anota a estação interna calma. Você percebe que o humor manso é disciplina, não é fuga, é respeito aplicado. Jesus sorri quando alguém reparte primeiro, é a aula principal sem quadro. Humor leve, nenhuma criança pergunta se pode repetir, a fila nasce sozinha obediente. Você marca no peito, come devagar, agradece devagar, vive devagar, pressa aprende bons modos. Fato estradas romanas têm marcos, tempo também, hoje ganhou um sossego aquecido. Curiosidade alguns amarram cestos com nós nomeados, linguagem do ofício vivendo no junco. Os estudiosos ainda discutem perímetros da Decápolis, a colina confirma fronteiras cabem em abraços. Você lembra da praia com redes, mesma pedagogia lançar, recolher, remendar, repartir. O propósito de hoje soma-se ao de ontem, continuidade vira milagre sem fogos. Você oferece seus ruídos, Jesus baixa o volume, o noticiário interno aprende sussurrar. Fato bênçãos domésticas educam gerações, criança que ouve aprende a agradecer por impulso. Curiosidade alguns enrolam peixes em folhas, viagem curta preserva sabor sem exagero. Historiadores debatem cifras das multidões, Deus prefere nomes e histórias específicas. Você ajeita as costas, banco de pedra ensina postura, a alma copia sem dor. Humor gentil se comparação chegar ofereça banquinho pequeno, ela senta e desiste. O lago vira espelho de promessas, nada gigante apenas utilizável amanhã cedo. Fato tribos vizinhas trocam produtos, pão encontra azeite, lã encontra linha, vizinhos encontram paz. Curiosidade algumas famílias guardam anzóis reserva, prudência caminha ao lado da fé obediente. Os estudiosos ainda discutem toponímos no litoral, pescadores chamam de curva do vento. Você nota que ninguém disputa a manchete, todo mundo prefere ir dormir nutrido. Jesus termina a fala, a encosta responde com mastigar e acenar de cabeça. Você coleciona 3 coisas: cheiro de pão, brisa do lago, risos pequenos. Fato recolher sobras evita vergonha amanhã, dignidade se serve junto com alimento. Curiosidade panos aquecidos ao sol guardam calor, truque doméstico para noites frias. Historiadores debatem se os cestos eram maiores, a prática confirma coube cuidado suficiente. Você escolhe propósito simples para a semana: repartir atenção, recolher ruídos, lembrar gratidão. Humor pequeno ansiedade tenta furar fila, porteiro chamado pão não deixa com firmeza. O céu escurece inteiro, ainda assim você vê melhor, prioridades aparecem como estrelas. Fato vigias noturnas dividem tempo, a alma ganha turnos de cuidado e pausa. Curiosidade algumas aldeias penduram lâmpadas nos portões, boas-vindas visíveis, medo desestimulado.
Os estudiosos ainda discutem palavras aramaicas usadas aqui. Coração entende vem senta com. Você se levanta devagar, guarda o pano, propósito no bolso como migalha útil. Jesus despede com paz, não promete espetáculo, promete presença suficiente para travessias. Você inicia a descida, passos curtos, conversa baixa, a estrada romana aceita a companhia. Fato, estradas dobram vales e colinas, planejamento antigo poupando os joelhos desde sempre. Curiosidade, Marcos tem sulcos de carroças, história grafada por rodas dia após dia. Historiadores debatem a administração local da liga, vizinhos resolvem com pão e escuta. Você sorri sozinho, missão do amanhã cabe, hoje terminou com pão e propósito. Seção 3. Você entra nos pátios da vila, mãos amassam cevada, lamparinas baixas fazem companhia paciente. Panos cobrem massas descansando, calor guardado como segredo antigo, o aroma ensina a tranquilidade. Jarros de pedra esperam água fresca, você molha os dedos, sente o frescor disciplinado. Fato, mós de mão moem grãos, duas pedras giram, farinha nasce ao ritmo doméstico. Curiosidade, alguns marcam pães com cortes simples, família reconhece, memória reconhece, barriga agradece. Os estudiosos ainda discutem se tabuns dominavam pátios, você apenas observa brasas corar à noite. Você segura a tigela de madeira, massa elástica responde, paciência vira músculo treinado. A lenha crepita pouco, vento respeita a chama, cozinha respira como gente contente. A vizinha ensina a dobrar bordas, técnica antiga, carinho recente, pão aprende formato. Fato, bênção antecede o partir, palavras reconhecem doador antes de dentes conhecerem miolo. Curiosidade, guarda um pedaço de massa antiga, fermento de ontem educa pão de hoje. Historiadores debatem plantas das casas, pátios, fornos, depósitos, o cheiro resolve teoria. Você polvilha farinha sobre a mesa, mãos desenham constelações, infância descansa na poeira branca. Pães redondos ganham vida, superfícies lisas, cortes tímidos, você sorri para a simplicidade. A velha avisa, não apresse forno, pão apressado esquece educação, queimaduras lembram depois. Humor leve, o pão orgulhoso estufa demais, precisa conversa com a pá, voz mansa. Você observa a pá de madeira, gesto longo seguro, cada ida parece uma bênção. Fato, cevada é pão dos muitos, robusto honesto sustenta semanas e caminhadas. Curiosidade, panos de lã mantém calor, forno descansa, pão segue quente para a mesa. Os estudiosos ainda discutem combustíveis preferidos, oliveira, ramos, palha, cada aldeia tem costume. Você pensa na encosta de hoje, 7 cestos sobraram, amanhã estes pães terão destino. As crianças espionam a borda, olhos brilham, a aula cheira melhor que pergaminho. Você aprende a marcar tempo pelo forno, silêncio cresce junto com a massa. Fato, casas guardam grãos em potes de cerâmica, previsibilidade cabe em recipientes pacientes. Curiosidade, tampas vedadas com cera evitam formigas, economia aprende vigilância sem paranoia. Historiadores debatem utensílios regionais, pás curtas longas, você escolhe a que cabe na mão. Você lembra do lago, a logística do pão imita redes, lançar, recolher, repartir. A vexia entrega uma colher de azeite, brilho dourado transforma simples em festa discreta. Humor gentil, auditoria do bairro morde e sorri, relatório aprovado em 3 mastigadas. Você separa pães menores, viagem pede tamanho prático, generosidade gosta de caber no bolso. Fato, bênçãos domésticas moldam linguagem, crianças repetem sem pensar e cresce gratidão espontânea.
Curiosidade: algumas famílias marcam pães com sementes, sinal de casa. Gosto de história. Os estudiosos ainda discutem proporções de água, suas mãos acham ponto por memória e ouvido. Você escuta o TSK suave do forno, comunicação antiga. Temperatura em sussurros. Pães saem, vapor sobe, você segura e passa de mão em mão. Panos recebem os discos, calor conserva gentileza, amanhã ninguém comerá pressa, só paz. Fato: refeições começam com lavar mãos, jarros de pedra oferecem frescor e disciplina. Curiosidade: tigelas de madeira absorvem aromas, cozinha vira arquivo vivo de temporadas. Historiadores debatem se mercados noturnos operavam sempre, pátios porém operam quando a fome chama. Você treina um gesto: partir sem esmigalhar demais, respeito também se serve em fatias. As panelas cochicham, sopa aguarda companheiro, pão responde com crosta que canta baixinho. Humor leve: quem assa primeiro ganha a bênção de experimentar, tradição aprovada por todos. Você pensa na Decápolis, palavras novas, pães antigos, convivência temperada com azeite. Fato: troca de produtos aproxima vizinhos, pão encontra sal, peixe encontra azeite, paz encontra mesa. Curiosidade: algumas portas têm ganchos para pendurar cestos, altura afasta gatos empreendedores. Os estudiosos ainda discutem empréstimos culinários, folhas, ervas técnicas, cozinha como diplomacia. Você guarda pães num cesto, panos respiram, calor manso inaugura vigília saborosa. A anciã diz: agora agradeça, você agradece, mãos para um coração, continua mastigando gratidão. Fato: dar graças em voz audível ensina, vizinhos aprendem sem aula formal nenhuma. Curiosidade: linhas bordadas nos panos contam histórias, casamentos, colheitas, travessias de família. Historiadores debatem se a colheita recente foi cevada, seu nariz confirma a temporada generosa. Você prova um pedaço, sal na medida, miolo macio, alma concorda com a língua. Pães menores entram em cestos laterais, roteiro do amanhã repartir no caminho sem alarde. Humor gentil: pão tímido fica no fundo, você encoraja, ele participa com dignidade. Você lembra dos 7 cestos, sobra organizada não ofende milagre, ela o prolonga. Fato: recolher evita vergonha futura, ninguém passa sem e ninguém joga fora. Curiosidade: alguns esfriam pães sobre grades de galhos, ar circula, a crosta agradece liberdade. Os estudiosos ainda discutem nomes de medidas domésticas, mãos medem melhor que copos emprestados. Você conversa baixo com Jesus, usa estes pães, ele sorri, já estamos usando. A noite avança, cozinhas fecham devagar, pátios guardam cheiro que consola ruas inteiras. Fato: visitas acontecem no pátio, hospitalidade nasce onde forno, água e sombra se encontram. Curiosidade: bancos de pedra seguram calor do dia, inverno agradece memória térmica do basalto. Historiadores debatem quantas famílias por pátio, seu cesto responde suficientes para repartir. Você aprende a benzer silêncio, nem toda conversa precisa pão, alguns minutos já nutrem. Pães para a viagem recebem embrulhos duplos, poeira respeita bordas bem presas, costura caprichada. Humor leve: gato da rua tenta estágio, recebe migalha e promoção à vigia. Você entrega preocupações sobre amanhã, Deus responde com pão simples e métodos antigos. Fato: partilhar com viajantes cria alianças, pão abre portas que discursos não alcançam. Curiosidade: alguns usam pedrinhas aquecidas sob panos, calor prolonga abraço do forno. Os estudiosos ainda discutem sal marinho versus pedreiras, sua língua aprova ambos com azeite. Você carrega o cesto, peso bom, parecer missão, destino chama passos para fora. A rua recebe o aroma, portas se abrem,
Conversa nasce antes do primeiro pedaço. Fato: mercados amanhecem cedo, mas hoje à noite já alimenta com gentileza. Curiosidade: alguns penduram sinos pequenos na porta, visita vira música educada sem susto. Historiadores debatem empréstimos culinários da região, seu bairro pratica amizade temperada. Você pensa em quem falta, separa porções em panos, envia com mensageiros silenciosos. Humor pequeno: ninguém pergunta glúten, perguntam tem mais, resposta teológica tem graças. Você fecha a porta do pátio, guarda brasas, amanhã recomeça com pão e paz. E leva no bolso a lição antiga: preparar, abençoar, repartir, recolher, milagre cotidiano. Seção 4. Você desce da colina com o grupo, 7 cestos seguem silêncio satisfeito. Panoramas ficam azuis, o mar da Galileia brilha, sua respiração aprende cadência larga. Você segura um cesto, fibras de junco rangem macias, cheiro de pão acompanha passos. Fato: a bênção vem antes de partir o pão, prática antiga, coração alinhado. Curiosidade: nós dos cestos têm nomes carinhosos, artesãos ensinam a amarrar sem apertar demais. Os estudiosos ainda discutem se estes cestos eram maiores, você confirma: cabe cuidado suficiente. Você e mais 2 seguem pela trilha, combinam rota, intervalos distintos de gentileza. A primeira casa abre a porta, lamparina baixa, olhos perguntam e agradecem simultaneamente. Você oferece pão com voz curta, mãos recebem bênção sussurrada, cobre o limiar. Humor leve: nenhum recibo é emitido, a contabilidade aqui funciona por sorrisos e migalhas. Você marca mentalmente: um cesto diminuiu, ainda resta suficiente para 2 ruas inteiras. Fato: vizinhanças guardam porções para viajantes, hospitalidade possui prateleiras invisíveis e firmes. Curiosidade: alguns portais mantêm sinos de bronze, toques discretos evitam sustos e cachorros zelosos. Os estudiosos ainda discutem disposição das casas, pátios internos ou externos conforme terreno. Você segue para o beco estreito, crianças cochicham, o aroma do pão resolve debates. Mãos velhas agradecem com olhos, dedos tocam franja do talit, memória reconhece bênção cotidiana. Você se lembra dos jarros de pedra, frescor disciplinado agora conversa com pão aquecido. O segundo cesto encontra viúva, panela pequena, você deixa porções dobradas sem discursos. Fato: recolher sobras evita vergonha amanhã, dignidade permanece inteira quando sobra é organizada. Curiosidade: alguns guardam pães em nichos de pedra, temperatura estável protege miolo por mais tempo. Os estudiosos ainda discutem nomes de medidas domésticas, mãos resolvem com olho treinado e costume. Você respira fundo, o lago emite brisa, o cesto parece mais leve por dentro. Uma família recém-chegada recebe pedaços, histórias viajam melhor quando mastigadas devagar e juntas. Humor manso: a criança pergunta se pão de milagre engorda, responde se engorda a esperança. Você reparte sem contagem rígida, olhos medem melhor, cuidado encontra porções justas com naturalidade. Fato: bênçãos domésticas em voz audível educam, crianças ligam alimento e gratidão pelo resto. Curiosidade: panos com linhas bordadas contam histórias, cada padrão lembra colheitas, casamentos, travessias. Os estudiosos ainda discutem se a relva indica estação, você confirma a primavera do peito. Você encontra Pedro ajeitando um nó, ele sorri, rotina e milagre agora convivem. Próxima parada: a casa de artesão, lascas de madeira no chão, lamparina recorta sombras gentis. Pão pousa sobre tábua limpa, serragem perfumada mistura-se com cheiro de cevada quente. Fato: ofícios fecham cedo, a noite pertence às casas, conversas viram aquecedor confiável.
Curiosidade: alguns guardam anzóis em panos, cada bolso tem um segredo de pesca. Os estudiosos ainda discutem tarifas de pedágio locais, vizinhos preferem pagar com paciência e pão. Você devolve o cesto aos ombros, equilíbrio encontra o passo, joelhos aprovam logística mansa. Uma esquina entrega vento frio, você protege o pão com o pano instintivamente. Humor leve: se apressa a pedir senha, diga volte amanhã, hoje atendimento por ordem de paz. Você toca a porta seguinte, mãos calejadas abrem, um shalom resolve apresentações inteiras. Fato: viajar com provisão evita conflito, partilha reduz barulho de disputas futuras. Curiosidade: alguns penduram cestos no teto, gatos respeitam formigas, desistem, pão dorme seguro. Os estudiosos ainda discutem a fronteira exata desta cidade, o coração demarca com gratidão. Você percebe que repartir ensina postura, coluna reta, voz baixa, olhos gentis, passos certos. O quarto cesto esvazia, sobram dois, você reorganiza como redes que ganham nova forma. Fato: líderes comem por último nas aldeias, exemplo organiza fila e evita vergonhas. Curiosidade: portas têm travessas de madeira cruzada, segurança simples eficiente aprovada por pais cansados. Os estudiosos ainda discutem se a região deserta ficava aqui perto, pescadores sorriem e apontam. Você entrega um pedaço a si mesmo, mastiga de pé, continua caminhando com calma. Humor manso: oferecer pão a si também vale, o regulamento do cuidado autoriza generosidade interna. A rua curva para o cais, lamparinas balançam nos barcos, a marola à prova. Fato: travessias noturnas evitam calor, vigias medem a noite em turnos combinados. Curiosidade: assobios curtos levam recados entre barcas, gramática do lago não precisa letras. Os estudiosos ainda discutem nomes do lago, você chama de espelho que ensina a respirar. Você encontra João anotando mentalmente rostos, memória vira caderno vivo da vila agradecida. Últimas porções seguem para um grupo de trabalhadores, mãos com calos, olhos com sede de paz. Fato: depois de comer agradecer novamente, a segunda bênção sela o cuidado partilhado. Curiosidade: algumas famílias guardam pedras aquecidas sob panos, truque antigo prolonga calor manso. Os estudiosos ainda discutem se cético a simbolismo, você registra sobrou para todos. Você recolhe panos vazios, dobra com esmero, disciplina de fim tão sagrada quanto o começo. Humor leve: ninguém achou o cesto número 4, reaparece na cozinha cheio de risos. Você retorna pela rua, basalto frio ensina passos, seu peito aprende compasso utilizável. Fato: recolher evita desperdício, sobras viram alimentação de amanhã, não manchete de hoje. Curiosidade: paredes guardam marcas de mãos, memória tátil de tantas vigílias generosas. Os estudiosos ainda discutem números, a vila guarda nomes, Deus coleciona suspiros agradecidos. Você alcança a colina de novo, Jesus observa, olhos que medem com misericórdia silenciosa. Ele pergunta com o olhar: deu para todos, você responde com cabeça e alívio. Fato: ordem precede partilha, grupos sentados, mãos prontas, confusão perde espaço para cuidado. Curiosidade: relva guarda marcas de sentar, cartografia suave de uma noite bendita. Os estudiosos ainda discutem localização exata, sua alma fixa na exatidão do consolo. Você percebe que sobras não envergonham, elas prometem continuidade do milagre em segundos atos. Humor manso: manchete do dia seguinte, sobra organizada derrota ansiedade em duelo amistoso. Você lava as mãos num jarro, água fria, poeira vai, preocupação acompanha a água. Fato: lavar antes e depois, pureza cotidiana equilibra a mesa e rotas da vizinhança.
Curiosidade: alguns jarros têm gargalo estreito, economia de água com design antigo eficiente. Os estudiosos ainda discutem terminologias de pureza, a vila prática higiene que respeita pessoas. Você se senta novamente, o vento toca franjas, a noite parece respirar no mesmo ritmo. Jesus agradece outra vez, o eco alcança o lago, você sente paz fazer morada. Fato: concluir com gratidão fortalece memória, amanhã o corpo lembrará esse jeito de terminar. Curiosidade: alguns recolhem espinhas para caldos, cozinha transforma restos em consolo líquido. Você guarda a lição no bolso: repartir, recolher, agradecer, método santo para semanas comuns. Seção 5. Você cruza uma praça da Decápolis, colunatas respiram sombra, idiomas se misturam. Respeito primeiro. Um homem com ouvidos fechados e fala presa chega trazido por amigos pacientes. Eles gesticulam com cuidado, gentileza traduz pedido melhor que qualquer discurso longo e ansioso. Jesus percebe a cena, escolhe a margem, não o centro, privacidade protege dignidade do homem. Você acompanha alguns passos, vento leve mexe mantos, silêncio bom prepara o milagre discreto. Fato: cidades da Decápolis exibem traços helênicos, colunatas, praças e comércio convivem com sinagogas. Curiosidade: mercados usam sinos discretos no fechamento, som conhecido evita correria, sustos e tropeços. Os estudiosos ainda discutem o nome exato do lugar, mapas antigos oferecem versões vizinhas. Jesus toca os ouvidos com respeito, depois toca a língua, oração respira entre gestos calmos. Você prende o ar junto, expectativa aprende a andar descalça, coração desaperta nós antigos. Ele ergue os olhos, solta um suspiro, uma palavra breve inaugura caminhos internos. Ouvidos se abrem para sons pequenos, passos, lamparinas, tecido, o mundo aprende novas entradas. A fala retorna hesitante, depois mais clara, como nascente encontrando leito e constância. Humor gentil: primeira frase pede pão, segunda agradece, terceiro ensaio pergunta por azeite. Você percebe lágrimas contidas, alegria prefere volume baixo, a praça inteira respira diferente. Fato: estradas romanas ligam aldeias, pedágios existem mais pontes de hospitalidade diminuem atritos. Curiosidade: marcos miliares trazem inscrições gastas, dedos leem letras como braille rural antigo. Os estudiosos ainda discutem a autonomia política dessas cidades, administração variava conforme governadores. Jesus pede silêncio provisório, não segredo eterno, apenas tempo para raízes ganharem profundidade. Você aprende etiqueta do milagre: menos anúncio, mais cuidado, menos pressa, mais manutenção de alegria. A família abraça o homem, risos novos descobrem timbres, a casa vira escola sonora. Você oferece seus silêncios feridos, pede voz macia firme quando necessário, mansa nos conflitos. Lembra dos jarros de pedra, conteúdo conserva frescor, hoje palavras guardam temperatura de misericórdia. Fato: sinagogas recebem testemunhos, narrativas de cura chegam com perguntas e prudências locais. Curiosidade: alguns mantos possuem barras reforçadas, viagens longas pedem costura de confiança. Os estudiosos ainda discutem a pronúncia de termos aramaicos citados, manuscritos preservam sabores linguísticos. Você observa o homem ensaiando sílabas, cada consoante chega como peixe brilhando na palma. Amigos celebram com palmas baixas, a praça aprende uma liturgia nova, ouvir antes de falar. Humor leve: alguém pede para repetir devagar, ninguém quer perder a aula inaugural. Jesus escolhe rua lateral, gentileza evita tumulto, milagres rendem melhor no bastidor doméstico. Fato: cartas circulam entre cidades, mas notícias viajam principalmente em passos e abraços.
Curiosidade: barqueiros usam assobios curtos, idioma do lago atravessa neblinas sem confusão. Os estudiosos ainda discutem a rota deste episódio, travessias cruzam margens culturalmente diversas. Você nota que compaixão fala todas as línguas, gramática universal, sintaxe de mãos estendidas. O homem testa palavras úteis, mãe, pão, paz, obrigado, vocabulário suficiente para recomeços. Fato: praças abrigam bancas e debates, hoje abrigam gratidão que dispensa microfone. Curiosidade: alguns vendedores marcam medidas com copinhos padrão, justiça caseira evita brigas bobas. Os estudiosos ainda discutem o termo equivalentes nas traduções, diversidade preserva nuances do relato. Você entrega palavras ásperas herdadas, pede lixa de mansidão, a fala aprende bordas arredondadas. Lembra dos cestos de junco, hoje recebem frases novas, armazenamento de esperança conversável. Humor pequeno: a praça combina regra, menos gritos no mercado, mais sorrisos com desconto. Jesus elogia a fé silenciosa, amigos entregaram o caminho inteiro sem pedirem manchete alguma. Fato: comunidades misturam povos, cai serve de ponte entre costumes, moedas e histórias. Curiosidade: alguns registram ocorrências em tabuinhas enceradas, anotações reaproveitáveis, memória disciplinada. Os estudiosos ainda discutem a data precisa, o essencial permanece, compaixão virou som. Você aprende a bênção breve, ouvir profundo, falar pouco, servir muito, dicção da paz. O homem sorri para Jesus, dentes, olhos, sobrancelhas, a cara inteira fala gratidão. Fato: vigias noturnas dividem o tempo, casas alternam conversa, cântico e silêncio útil. Curiosidade: argolas nas paredes prendem tochas, segurança antiga para corredores compridos. Os estudiosos ainda discutem a presença judaica nessas cidades, achados indicam convivência reconhecível. Você pensa em mensagens por entregar, decide praticar fala que alimenta, não apenas explica. A mãe do homem ri e chora, cozinha vira templo, panela acompanha teologia prática. Humor gentil: primeira canção desafina, segunda já acerta, terceira emociona até o gato. Lembra do talit balançando hoje, ele dança com sílabas, tecido celebra com franja discreta. Fato: bênção sobre alimento antecede refeição, linguagem forma memória em torno da mesa. Curiosidade: alguns copos de cerâmica guardam cheiro de óleo, utensílios viram arquivo olfativo familiar. Os estudiosos ainda discutem empréstimos linguísticos, palavras trocam roupas ao cruzar fronteiras. Você pede ao Senhor filtro interno, palavras saem com ternura sem abandonar a verdade. Jesus segue caminho, ninguém segura, milagres têm compromisso com continuidade, não com plateia fixa. Fato: impostos regulam passagens, prudência organiza rotas, caridade compensa durezas administrativas. Curiosidade: vendedores de óleo usam tampas de madeira, medidas seguras, aroma protegido do pó. Os estudiosos ainda discutem o alcance desta notícia, tradição oral viaja rápido em aldeias. Você confessa sua pressa de responder, aprende a ouvir como quem abre portão devagar. O homem experimenta silêncio novo, não vazio mais descanso, intervalo entre palavras agora respira. Fato: casas têm pátios internos, conversas acontecem ali, cuidado circula com pão e chá. Curiosidade: algumas pedras guardam marcas de bastões, memória de esperas longas e fiéis. Os estudiosos ainda discutem o porquê do pedido de silêncio, pedagogia do tempo parece pista. Você acolhe a lição: notícias boas também precisam enraizar, pressa rouba profundidade preciosa. Humor breve: decreto local sugere menos eco nos corredores, alegria aceita a assinatura coletiva. Lembra do pão simples, ele acompanha palavras novas, nutrição completa para corpo e conversa.
Fato: gentios e judeus negociam nos mesmos cais, convivência cresce com respeito e pão. Curiosidade: alguns guardam pedras quentes sob panos, truque prolonga conforto nos serenos. Os estudiosos ainda discutem se foi litoral leste, pescadores dizem apenas margem de esperança. Você oferece nomes silenciosos, pessoas que precisam ouvir algo bom dito com calma. Jesus desaparece na curva, a praça volta ao barulho domesticado, ruídos agora obedecem. Fato: anúncios públicos acontecem cedo, à noite casas viram centros de conversa mansa. Curiosidade: colunatas guardam ecos suaves, frases retornam pedindo revisão do tom. Os estudiosos ainda discutem cronologias, seu peito decide agenda gratidão imediatamente sempre. Você volta pela rua, lamparinas sorriem, a noite aprende um novo idioma paz. Humor final: placa imaginária do bairro recomenda menos gritos, desconto para quem sussurrar gentilezas. E você guarda no bolso oração breve: ouvir primeiro, falar depois, servir sempre. Seção 6. Você volta a Cafarnaum com amanhã, peixe seca, o mercado acorda com cuidado. Rumor chega pela rua estreita, um centurião pede ajuda para seu servo. Anciãos da sinagoga caminham à frente, respeito local abre portas e corações. Fato: líderes intermediam pedidos comunitários, vínculos protegem todos, inclusive autoridades estrangeiras. Curiosidade: mensagens às vezes viajam em tabuinhas enceradas, memória reaproveitável para assuntos urgentes. Os estudiosos ainda discutem diferenças entre relatos, mediação varia, a essência de fé permanece. Você acompanha até a casa, pátio discreto, sombra de parreira, silêncio pedindo delicadeza. O centurião evita destaque, envia recado humilde: não sou digno. Obediência conhece duas direções. Jesus ouve com atenção, autoridade reconhece autoridade, confiança atravessa muros sem esforço. Você percebe soldados à distância, postura respeitosa, aldeia observa sem medo, apenas curiosidade. Fato: alguns patronos ajudam sinagogas locais, construção e manutenção aproximam mundos com respeito. Curiosidade: faixas no manto marcam patentes, porém hoje manda compaixão, não insígnias brilhantes. Os estudiosos ainda discutem origem do centurião, romano, sírio ou veterano local adaptado. Você entra no pátio interno, jarros de pedra aguardam, água fria segura, sobriedade necessária. A família trabalha em silêncio, pano cobre a testa do servo, febre inquieta. Jesus decide ir, passos curtos, porém novo recado chega, diz e uma palavra basta. Você respira, a rua inteira segura ar, fé cabe em frases pequenas. Humor manso, melhor oração curta que relatório, Deus não precisa nexo para agir. Fato: a casa organiza quartos ao redor do pátio, circulação favorece cuidados e vigílias. Curiosidade: portas usam travessas de madeira cruzada, segurança simples, eficiente sem alardes. Os estudiosos ainda discutem topografia da rua, arqueologia muda mapas, não muda misericórdia. Jesus admira a confiança, você também, raro ver autoridade escolhendo humildade sem teatro. Você lembra dos cestos de sobra, fé faz o mesmo, multiplica a calma organizada. O servo respira melhor, suor esfria, a casa solta a tensão guardada nas paredes. Fato: mensagens viajam por vizinhos, corredores humanos funcionam melhor que trombetas públicas à noite. Curiosidade: alguns lares mantêm nicho para lamparina, foco de luz, disciplina, conversas boas. Os estudiosos ainda discutem horário exato, tradição prefere dizer naquela mesma hora. Você percebe olhos marejados do centurião, ordem militar aprende vocabulário novo, gratidão obediente. Ele envia a comida à sinagoga, gentileza retribui gentileza,
ruas aprendem economia do reino. Humor leve. Protocolo romano não prevê abraços, aldeia porém publica decreto extraoficial de afeto. Você ajuda a abrir janelas, ar fresco entra, a febre não encontra convite para ficar. Fato. Lavar mãos antes de servir, jarros de pedra garantem constância e disciplina doméstica. Curiosidade. Fios tingidos na barra do manto contam histórias, cores guardam promessas familiares. Os estudiosos ainda discutem se Lucas e Mateus enfatizam mediadores distintos neste episódio. Você entrega suas urgências, aprende com o centurião pedir e confiar sem manual. A rua retoma ritmo, vendedores reorganizam bancas, nenhuma manchete, apenas alívio no cotidiano. Fato. Impostos circulam nas estradas, mas caridade circula em cozinhas com pão e sopa. Curiosidade. Algumas casas penduram sinos pequenos, visita vira música educada, sustos aposentados. Os estudiosos ainda discutem patronagem gentílica em Cafarnaum, pedras sugerem benfeitores discretos. Você senta no batente, respira, nomes sobem, intercede por gente distante com voz baixa. Jesus agradece, fé que trabalha à distância não perde valor pelo trajeto. Humor gentil. Se ansiedade pedir crachá, diga que a casa mudou política de acesso. Você percebe soldados relaxando, lanças encostadas, a paz desarma sem discursos de guerra. Fato. Mensagens de comando viajam por cadeia clara, fé opera por confiança igualmente alinhada. Curiosidade. Pergaminhos menores guardam bênçãos domésticas, memória dobrada cabe em bolsos de mantos. Os estudiosos ainda discutem o termo exato para centurião, traduções preservam função não biografia. Você lembra dos jarros de pedra, frescor constante, hoje a esperança adota o mesmo método. O servo se levanta devagar, prova a água, sorri curto, casa inteira entende milagre aplicado. Fato. Refeições celebram curas, mesa vira altar doméstico, pão e azeite testemunham. Curiosidade. Alguns bancos de pedra guardam calor do dia, conforto econômico aprovado por joelhos. Os estudiosos ainda discutem endereços, você anota outro onde a humildade abriu portões. Você acompanha Jesus até a esquina, ninguém procura palco, pedestres praticam gratidão silenciosa. Humor leve. Boletim da aldeia registra a febre perde para a fé, circulação restrita a sorrisos. Você pede a mesma clareza, falar pouco, confiar muito, obedecer simples sem performance. Fato. Sinagogas abrigam debates, porém cuidar de enfermos não pede agenda, pede presença. Curiosidade. Algumas ruas usam lajes maiores, escoamento evita lama, melhora o humor dos transeuntes. Os estudiosos ainda discutem se havia posto fiscal na entrada, memórias locais variam. Você revisa o coração, hierarquias internas recebem ordem nova, amor no topo, pressa abaixo. O centurião envia agradecimentos, pão, peixe, azeite, gratidão fala dialeto compreendido por todos. Fato. Presentear autoridades religiosas com provisão era prática amistosa, civilidade preservava pontes. Curiosidade. Nó de embrulho indica remetente, pequenos códigos sobrevivem melhor que assinaturas. Os estudiosos ainda discutem cronologia com outras curas em Cafarnaum, narrativas cruzam trilhas. Você pensa no servo, pede que a recuperação vire rotina, não episódio isolado. Humor manso. Receita médica segura água, descanso, pão, assinatura do médico invisível. Você caminha pela rua, mercados fecham devagar, sinos discretos anunciam final de expediente. Fato. Vigílias noturnas dividem-se em trocas, guardas sinalizam casas, ajustam lâmpadas e panos. Curiosidade. Algumas soleiras possuem mosaicos simples, desenhos guardam bênçãos e desejos antigos. Os estudiosos ainda discutem se servo era criança ou trabalhador,
prudência evita certezas rígidas. Você aprende gramática da fé sujeito humilde verbo confiar complemento a qualquer distância. Jesus segue, você percebe que cuidado opera em escala doméstica distribuído constante. Fato autoridade verdadeira reconhece autoridade maior, poder emprestado se curva com alegria. Curiosidade correias de couro seguram sandálias e ferramentas, infraestrutura humilde de milagres diários. Os estudiosos ainda discutem termos militares mencionados, traduções escolhem estradas seguras. Você revisa sua própria casa, pede que portas internas obedecem gentileza antes de pressa. Humor leve decreto doméstico ordem só funcionam se acompanhadas de pão e por favor. A noite pousa sobre Cafarnaum, lamparinas estabilizam, vento brinca com franjas sem pressa. Você agradece pelo servo curado, pela fé emprestada, por bairros que aprendem compaixão. E guarda no bolso a frase útil basta uma palavra, suficiente para hoje. Amanhã a mesma estrada romana espera, passos obedientes coração leve jarros de pedra prontos. Seção 7. Você volta a Cafarnaum ao entardecer, coletores sussurram sobre tributo do templo. Rua de basalto peixe poeira, lamparinas acesas, sobrancelhas perguntam sem agressividade. Pedro atende no batente, você escuta a pergunta antiga em voz curiosa e baixa. Fato a contribuição do templo custeia manutenção óleo madeira e serviços de ordem. Curiosidade moedas viajam em bolsas de couro internas, cordões discretos evitam quedas embaraçosas. Os estudiosos ainda discutem valores exatos e moeda preferida, prudência evita números rígidos. Jesus chega antes do barulho, pergunta com gentileza, conversa organiza o ar da casa. Você percebe sorriso leve, pedagogia de vila transforma atenção fiscal em aula doméstica. Ele envia Pedro ao lago, um anzol uma linha, primeiro peixe primeira resposta. Você acompanha até a margem, mar da Galileia respira, brisa classifica pensamentos em silêncio. Fato além de redes alguns pescam com anzol, método simples direto sem plateia. Curiosidade anzóis descansam embrulhados em panos, dedos experientes evitam farpas com disciplina antiga. Os estudiosos ainda discutem local exato na orla, tradição aponta para rotas conhecidas. O lago troca confidências com a noite, você guarda a respiração, a linha tensiona devagar. Pedro ergue o peixe, brilho curto na lamparina, água escorre como vírgulas. Moeda aparece no interior, prata fria resposta quente, você ri baixinho aliviado. Humor gentil nenhum peixe lê decreto fiscal, mesmo assim cumpre protocolo com pontualidade. Você pensa nos prazos, eles desincham, a rua aprende contabilidade de paz aplicada. Fato moedas de tiro circulam com prata estável, mercado e tributo preferem pesos confiáveis. Curiosidade alguns guardam moeda reserva costurada no manto, emergência silenciosa prudência prática. Os estudiosos ainda discutem espécie do peixe símbolos, narrativa preserva foco na provisão. Você lembra dos jarros de pedra, constância fria combinando com a calma desta resposta. Pedro limpa as mãos, você segura a moeda, lamparina aprova brilho honesto. Você volta pela rua, coletores esperam discretos, etiqueta fiscal pede voz baixa. Humor leve manchete imaginária peixe banca recibo, circulação apenas no cais sem alarde. Fato registro acontece em tabuinhas enceradas, escrita regravável economia mansa de material. Curiosidade som da moeda específico, ouvido treinado distingue queda honesta de truque. Os estudiosos ainda discutem periodicidade e idade exigida, aldeias lembram principalmente da paz. Você entrega a quantia, silêncio respeitoso,
consciência não precisa discurso quando contas equilibram. A lamparina observa, chama pequena ilumina recibos invisíveis, coração anota provisão suficiente. Fato pagar sem escandalizar preserva a ponte com vizinhos, caridade e prudência caminham juntas. Curiosidade: algumas bolsas têm divisórias internas, pão oferta e troco andam separados civilmente. Os estudiosos ainda discutem se a prata precisava pureza específica, práticas locais variavam. Você percebe ombros desarmando, contas internas também recebem quitação, culpa, comparação, ansiedade. Humor manso, auditoria celestial conclui tudo certo, recomendação manter anzol e esperança por perto. Você e Pedro caminham de volta, marolas repetem confia, rua fica azul de crepúsculo. Fato: tributo cultual difere de imposto imperial, aldeias convivem com ambos negociando dignidades. Curiosidade: portas trancam com travessas simples, segurança eficaz sem ferragens aprovada por cansaços. Os estudiosos ainda discutem toponimos do posto, lembranças locais preservam apenas o alívio final. Você devolve o anzol ao pano, método humilde, inventário breve, ferramenta pronta para amanhã. Lembra dos 7 cestos, sobra organizada, aqui moeda suficiente sem exibição, apenas cuidado. Pedro ajeita o manto, vocês riem quietos, escola do lago aprova a lição. Fato: comércio fecha com sinais combinados, sinos, vozes, paz gosta de rotina previsível. Curiosidade: algumas casas marcam bolsos com pontos, código doméstico contra confusões de moedas. Os estudiosos ainda discutem paralelos com dar a César, aqui falamos de templo e consciência. Você respira longe da fila, arrependimentos antigos param de cobrar juros de madrugada. Humor leve: se o medo pedir taxa extra, solicite comprovante, ele nunca emite recibo. A praia recebe vocês, mar da Galileia sorri curto, lamparinas dos barcos piscam combinado. Fato: vigias noturnas dividem tempos, equipes trocam com Shalom e vento entende tudo. Curiosidade: pescadores guardam anzóis por tamanho em panos, organização salva dedos na pressa. Os estudiosos ainda discutem equivalências monetárias modernas, prudência prefere frases com margens. Você deixa o medo sentado no cais, ele boceja, decide adiantar férias. Humor: pequeno peixe tesoureiro recebe promoção honorária, nenhuma estátua, apenas memórias úteis. Você agradece por provisões discretas, elas não fazem barulho mas derrubam tempestades financeiras. Fato: balanças simples pesam prata, pedras calibradas ensinam honestidade repetida no mercado. Curiosidade: alguns coletores oferecem água, etiqueta mínima suaviza transações potencialmente ásperas. Os estudiosos ainda discutem se a moeda cobria 2, relato sugere provisão completa e suficiente. Você guarda a cena para noites inquietas, um peixe, uma moeda, paz aplicada. Pedro brinca: a próxima vez um pão, vocês riem, Deus entrega na medida necessária. Você retorna pela viela, portas fecham com sussurros, gatos aprovam a redução de barulho. Fato: arrecadação prefere portas não praças, evita tumulto e protege dignidades cansadas. Curiosidade: nós de bolsa indicam dono, pequenos códigos de bairro evitam confusões noturnas. Os estudiosos ainda discutem a cronologia com outras travessias, mapas mudam, cuidado permanece. Você oferece agenda tensa, Jesus devolve prazo cumprido sem multas emocionais adicionadas. Humor manso: decreto doméstico calma aceita pagamentos antecipados, juros convertidos em gratidão. Você passa pela sinagoga, pedra guarda ecos de canções, consciência anda em passos menores. Fato: bênçãos sobre recursos lembram origem, gratidão evita que prata ganhe fala maior.
Curiosidade: prateleiras de madeira guardam pesos e copos, inventário básico do bairro inteiro. Os estudiosos ainda discutem se tiro era exigido, prática local bastava cumprir honestamente. Você guarda a moeda na memória, sinal pequeno valor alto, confiança para curvas seguintes. Humor leve: se precisar peço recibo ao lago, o lago pisca cúmplice. Pedro dobra o pano do anzol, método simples deixa esperança em prontidão discreta. Fato: rotas do lago conectam cidades tributadas, fé e comércio dividem as mesmas águas. Curiosidade: algumas portas têm entalhes de peixe, decoração mínima identidade do bairro de pescadores. Os estudiosos ainda discutem simbologias posteriores, nossa noite prefere prática silenciosa de paz. Você lembra dos 7 cestos, aprende proporção suficiente hoje suficiente amanhã sem desperdício. Humor breve: ansiedade tentou parcelar em 12 vezes, cartão recusado pelo caixa da serenidade. Você volta para casa, jarros de pedra pano do pão, tudo respira previsibilidade boa. Fato: fechar o dia com agradecimento sela a memória, corpo repete esse gesto amanhã. Curiosidade: alguns penduram bolsas perto da porta, hábito evita esquecimento no amanhecer apressado. Os estudiosos ainda discutem relevos monetários encontrados, arqueologia confirma circulação intensa na região. Você apaga a lamparina aos poucos, chama reduzida coração aquecido, contas encerradas em paz. E aprende uma oração curtinha: Senhor cuida dos prazos, Ele sorri e providência. Seção 8. Você embarca de novo, noite morna velas enroladas madeira respira brisa discreta. Remos ficam prontos, tripulação fala baixo, o mar da Galileia vigia paciente. Fato: travessias noturnas evitam calor, pescadores preferem vigílias repartidas sinais combinados discretos. Curiosidade: assobios curtos atravessam o vento, mensagens viajam melhor que gritos ansiosos no convés. Os estudiosos ainda discutem a enseada exata, nomes variam: Quinere, Genezaré, Tiberíades. Você ajeita o manto, sente sal nos lábios, expectativa treina passos miúdos. Jesus repousa na popa, travesseiro simples, paz dorme antes de todo mundo. Vento cresce devagar, lamparinas balançam, você conta medos como nós pedindo revisão. Ondas beijam bordas, depois insistem, baldes correm, a ansiedade tenta virar capitã do barco. Você chama Jesus com franqueza, nada eloquente, apenas verdade molhada tremendo um pouco. Ele se levanta devagar, olhos calmos, autoridade anda como quem conhece madeira. Fato: barcos usam betume e fibras para vedar, manutenção invisível garante travessias. Curiosidade: alguns levam pedra talhada como lastro, equilíbrio discreto contra humores do vento. Os estudiosos ainda discutem ventos locais, pescadores catalogam apelidos rotas prudências úteis. Jesus fala pouco, você testemunha a água obedecendo, marolas aprendem outra liturgia de respeito. Silêncio cai pesado, peito desaperta, ninguém precisa discurso, só sentar, respirar, olhar. Humor leve: nenhum peixe pediu reembolso, aprovação geral para a noite sem ondas dramáticas. Lembra dos 7 cestos mesmo a pedagogia organizar agradecer recolher, agora com ventos. Você ajuda a escoar água, ferramentas descansam, disciplina após tempestade devolve segurança doméstica. Fato: noites dividem-se em vigílias, sinais combinados marcam trocas, rotinas e fronteiras. Curiosidade: alguns mastros guardam marcas de altura, diário silencioso de temporadas passadas. Historiadores debatem medida do barco de Genezaré, madeira antiga ainda ensina persistência. Você massageia os ombros, cordas guardam memória de nós, corpo desaperta um por um.
Jesus pergunta pela fé, não cobra redação, aceita eu vim como resposta suficiente. Você oferece sua tempestade interna, ele fala com ventos íntimos, marola vira oração. A lua sai do bastidor, a água vira espelho, a noite aprende compostura. Fato pescadores remendam redes ao amanhecer, constância evita perdas maiores durante semanas. Curiosidade pão guardado em panos acompanha vigias, lanches salvam cochilos perigosos no convés. Os estudiosos ainda discutem topografia das margens, mapas mudam confiança permanece utilizável. Você recosta na borda, respira como marola, olhos encontram estrelas duplicadas pacíficas. Humor gentil manual do pânico fracassa, manual do respirar vence com capítulos curtíssimos. Lembra dos jarros de pedra frescor constante, agora aplicado ao coração superaquecido. Você observa mãos de Jesus, calos contam carpintaria, autoridade nasce de quem constrói. Fato medidas simples governam bordo, nós cegos laçadas, linguagem técnica do cais. Curiosidade alguns levam pedras desenhadas como peso, amuletos de equilíbrio memória dos mestres. Historiadores debatem tempestade versus vento forte, terminologias variam pavor humano continua parecido. Você guarda 4 verbos úteis levantar acalmar agradecer retomar, método santo contra temporais. A tripulação mastiga pão, bênção doméstica viaja, coragem aprende sabor de cevada. Você lista nomes queridos, coloca cada um no convés sob guarda do Senhor. Humor leve alguém sugere cantar, outro responde ritmo lento, coral aprovado pela lua. O barco segue manso, mastros viram sombra, a água deixa de ameaçar apenas acompanha. Fato medidas de vela ajustam-se pelo som, tecido conversa com vento marinheiros entendem. Curiosidade alguns dão nomes aos ventos, apelidos facilitam alertas sem assustar crianças. Os estudiosos ainda discutem profundidade média, pescadores medem por remos tempo e paciência. Você aceita que coragem não grita, ela respira, ajusta cordas, consulta céu continua. Jesus sorri pequeno, pergunta cadê a fé, você aponta para o convés organizado. Lembra dos cestos de sobra hoje sobra de paz, armazenamento para a madrugada inteira. Você confere nós nas amarras, redundância evita sustos, prudência não ofende milagre algum. Fato comércio no lago segue horários, sinos ou vozes fecham bancas pontualmente. Curiosidade pedras de lastro esquentam ao sol, viram aquecedores improvisados nas noites frias. Historiadores debatem margens deste episódio, tradição aponta curvas familiares aos barqueiros da região. Você aprende vocabulário marinho esperar observar ajustar, 3 verbos salvam longas discussões noturnas. O céu abre um corredor claro, nuvens recuam, promessas pequenas porém completamente utilizáveis. Humor suave decreto do convés menos drama, mais pão, aprovação unânime inclusive dos peixes. Você confere o travesseiro na popa, agradece pelo descanso que ensinou coragem hoje. Fato carpintaria naval usa cavilhas, união firme sem metal luxuoso mantém cascos íntegros. Curiosidade marinheiros marcam mastros com cortes discretos, altura preferida vira memória útil perene. Os estudiosos ainda discutem termo aramaico dito, traduções mantêm música mesmo mudando letras. Você examina o peito, umidade do medo seca, confiança ganha espaço ventilado dentro. Jesus volta a deitar, equipe volta a trabalhar, paz autoriza rotina sem alarde. Lembra da sinagoga o bem no sábado ensinou, agora o bem acalma mares. Você oferece a semana, pede vento favorável, prazos navegáveis conversas navegáveis coração navegável. Fato guardas costuram turnos,
Shalom atravessa a água melhor que rádio imaginário sempre. Curiosidade: alguns levam conchas como apitos, som pequeno alcance suficiente sobre marolas noturnas. Historiadores debatem nomes canônicos do lago, sua oração responde: todo cuidado é aceito. Você aprende a falar com vento, poucas palavras, muito gesto, coração obediente primeiro. Humor leve: ninguém quer dramatizar, mar vota por silêncio, aplausos reservados aos remadores. Você revisa nós internos, corta pontas de ansiedade, deixa amarras úteis firmes bonitas. Fato: medir por estrelas acompanha gerações, constelações viram mapas acessíveis a todos. Curiosidade: alguns usam pedrinhas no bolso para contagens, método antigo contra distrações noturnas. Os estudiosos ainda discutem origem de certos termos náuticos, aldeias preservam dicionários práticos. Você fecha os olhos, sente barco respirar, aprende a dormir dentro de paz. A água volta a sussurrar, estrelas aprovam, mastros escrevem linhas lentas no céu. Lembra do centurião: palavra à distância, hoje palavra ao vento, mesma autoridade confiável. Você dorme por dentro, vigia por fora, equilíbrio necessário para travessias repetidas seguras. Humor gentil: decreto final, bocejos permitidos, pânico proibido, multa convertida em pão. Jesus cobre o travesseiro, você cobre o peito, noite segue em voz baixa. Fato: depois da tempestade arrumação, ferramentas secam, rotina volta com passos menores. Curiosidade: lã molhada pesa muito, fogueiras pequenas salvam dedos mastros e humores. E você aprende oração curta: Senhor, fala com meus ventos, ele responde. Seção 9. Você caminha entre fronteiras, Galiléia e Samaria, poeira leve, passos pequenos, expectativa silenciosa. De longe vozes chamam, 10 homens mantêm distância respeitosa, leis antigas pedem cuidado mútuo. Eles pedem misericórdia, nada de discurso, apenas olhos cansados, capas gastas, esperança com fôlego curto. Jesus para sem pressa, o caminho vira sala, o céu baixa o volume gentilmente. Fato: inspeção sacerdotal avalia a pureza, depois oferta simples confirma reintegração com dignidade. Curiosidade: pares de rolas eram ofertados, alternativas acessíveis quando recursos eram limitados. Os estudiosos ainda discutem se a apresentação ocorria localmente ou exigia viagem longa. Jesus diz para irem aos sacerdotes, você observa passos começando antes da pele terminar conversa. Eles partem obedientes, poeira sobe discreta, fé caminha primeiro, comprovação vem depois naturalmente. Você acompanha com os olhos, a estrada vira corredor de restauração, silêncio aprende idioma novo. No caminho percebem mudança, dor desarma, a pele acalma, ombros abaixam, risos começam sem gritar. Um retorna em corrida contida, gratidão precisa voltar, ele cai aos pés chorando baixinho. Fato: samaritanos e judeus possuem tensões antigas, ainda assim misericórdia atravessa fronteiras. Curiosidade: alguns abrigos de estrada guardam cântaros, viajantes dividem água sem perguntas longas. Os estudiosos ainda discutem a aldeia exata, sua oração lembra apenas o abraço recebido. Você escuta Jesus admirando a gratidão, não cobra tese, acolhe coração inteiro sem notas. Humor leve, certificado de alta, só o sorriso, carimbo de alegria dispensa tinta e pergaminho. Lembra dos jarros de pedra, constância fria, hoje constância da gratidão conserva a paz. Jesus levanta o homem, vai em paz, cabe inteiro, passos futuros aprendem novo compasso. Você observa o retorno solitário, muitos seguem volta, estatística encontra teologia do coração. Fato: leis pedem avaliação cuidadosa,
Reintegração protege famílias e comunidades de suspeitas desnecessárias. Curiosidade Mikalt em Jerusalém servem peregrinos, água organiza corpo e memória coletiva. Historiadores debatem detalhes do procedimento, a aldeia celebra resultado gente voltando para casa. Você entrega suas distâncias internas, pede retorno ao centro, gratidão ajuda a pavimentar caminho. O homem agradece repetidas vezes, voz treme, Jesus sorri, amigos aprendem lição sem plateia. Humor manso manchete imaginária gratidão interrompe trânsito, guardas liberam via com aplausos. Lembra dos 7 cestos sobra organizada, hoje sobra de obrigado distribuída por muitos caminhos. Você imagina reencontros, abraços domésticos portas abrindo, mesas ganhando lugar reservado para a esperança. Fato rasgar a barra do manto comunicava luto e afastamento, sinais evitavam confusão. Curiosidade alguns povoados deixavam comida em pedras limítrofes, respeito e cuidado encontravam distâncias. Os estudiosos ainda discutem terminologias para doenças de pele, prudência evita diagnósticos modernos. Você percebe o Evangelho respirando aproximação sem imprudência toque no tempo certo reintegração responsável. O samaritano parte leve, agradecimento vira roupa nova, passos soam paz bem ajustada. Lembra da tempestade acalmada mesmo método palavra pequena grande efeito mar interno obediente. Você pergunta o nome dele, a história responde grato, suficiente para registrar na memória. Humor gentil decreto do bairro agradecer até pelo pão torrado, todos concordam rindo baixo. Fato depois da inspeção ofertas celebram retorno, comunidade reconhece vitória do cuidado. Curiosidade pombinhos viajavam em cestos pequenos, logística mansa para ritos simples e belos. Os estudiosos ainda discutem se a rota passava por Jericó, tradições locais oferecem possibilidades. Você oferece suas margens, pede reintegração de áreas esquecidas, Jesus chama pelo nome devagar. A poeira assenta, a estrada respira, o grupo retoma a viagem com esperança no bolso. Fato viajantes evitam horas de calor, sombra das colunatas ajuda gente prazos. Curiosidade alguns carregam figos secos em panos, açúcar discreto sustenta longas conversas. Historiadores debatem números, 10 chamam volta, o céu registra um coração inteiro. Você aprende linguagem dupla obedecer no caminho, voltar para agradecer, duas pernas da fé. Humor leve inventa um selo voltei para agradecer, adesivo invisível brilho permanente no peito. Lembra da sinagoga de Cafarnaum ali se discutem leis, hoje a estrada prática cuidado. Fatos sacerdotes examinam cuidadosamente, reintegração social exige atenção além do alívio físico. Curiosidade algumas cidades possuem degraus para Mikalt, água circula disciplina encontra consolo. Os estudiosos ainda discutem onde ficava tal Miquê, arqueologia conversa com textos educadamente. Você respira fundo, agradece por áreas curadas invisíveis, preocupações perdem o emprego lentamente. O sol baixa, sombras alongam, estrada vira corredor de cânticos pequenos úteis repetíveis. Fato viajantes trocam notícias em encruzilhadas, hospitalidade seleciona manchetes mais importantes. Curiosidade bastões marcados registram distâncias, memórias de jornadas ajudam futuros planejadores. Os estudiosos ainda discutem identidade étnica do grupo, a compaixão dispensou carteirinhas felizmente. Você guarda o gesto do retorno, decide praticá-lo amanhã, andar notar voltar agradecer. Humor manso fila do agradecimento não cansa, atendimento rápido música ambiente de paz. Lembra do centurião palavra à distância, hoje passos obedientes, mesma confiança operacional. Fato pureza ritual organiza convivências,
Objetivo é vida comum possível, não isolamento eterno. Curiosidade: algumas aldeias possuem bancos nas portas, conversa acontece com sol gentil na testa. Historiadores debatem cronologia com outras viagens, coração marca dia do retorno agradecido. Você pensa em quem ainda caminha ferido, oferece nomes, Jesus atende com passos pacientes. O lago aparece à esquerda, marolas ensaiam coro, estrada e água combinam refrão mansinho. Fato: barcos para uma enseada conhecidas, logística da região serve vidas e histórias. Curiosidade: conchas viram apitos discretos, mensagens percorrem margens sem assustar criancinhas. Os estudiosos ainda discutem quais cidades receberam notícias primeiro. Vento costuma vencer correspondências. Você ensaia oração breve: Senhor, não me deixe esquecer de voltar, memória obediente. Humor leve: se apressa a reclamar, entregue um pão, reclamações mastigadas diminuem sozinhas. Lembra dos cestos de junco hoje, cestos para obrigados, estoque infinito, reposição automática. Fato: bênção sobre alimento treinam olhos, quem agradece o pão agradece pessoas com mais facilidade. Curiosidade: alguns penduram pequenos sinos nos portões, música discreta de boas-vindas ao entardecer. Os estudiosos ainda discutem etimologias de toponimos, aldeões chamam de cantinho onde a paz voltou. Você recolhe o dia medo devolvido, agradecimento presente, coração disposto a repetir amanhã. O samaritano já some na curva, sua gratidão não, ela se multiplica adiante. Fato: depoimentos públicos ocorrem nas sinagogas, mas muitas curas viram louvor doméstico. Curiosidade: paredes guardam arranhões de bastões, geografia de esperas convertidas em histórias. Os estudiosos ainda discutem termos exatos traduzidos, sua noite prefere música do sentido. Você fecha os olhos, agradece pelos 10, especialmente pelo um que voltou primeiro. E segue com a estrada dizendo baixinho: andar, notar, voltar, agradecer, repetir sempre. Seção 10. Você retorna às colinas, noite aprofunda, recolhe migalhas e medos com mãos pacientes. A encosta recorda passos, relva marcada guarda mapas de atenção e ternura repetida. Você estende o pano vazio, ele lembra fartura recente, coração aprende armazenamento interno. Fato: bênção após a refeição confirma cuidado, memória fixa bondade onde o corpo saciou. Curiosidade: cestos de junco reforçados com tiras flexíveis sobrevivem temporadas inteiras firmes e leves. Os estudiosos ainda discutem simbolismo dos 7 cestos, você guarda significado prático, continuidade generosa. Você sussurra nomes ausentes, a encosta devolve ecos gentis, promessas em voz menor. Lembra da moeda no peixe, provisão silenciosa, hoje provisão de calma paga dívidas. Você amarra o manto, vento discreto fecha as contas do dia cumprido. Humor leve: quem diria ansiedade faz dieta, perdeu apetite diante do pão compartilhado. Jesus permanece perto, não precisa palco, presença suficiente mantém a noite respirando direito. Você recolhe uma pedrinha, amuleto simples contra esquecimentos de gratidão na terça. Fato: turnos de vigia dividem madrugada, aldeias coordenam descanso sem abandonar segurança comum. Curiosidade: alguns penduram lamparinas nos portões, luz pequena treina coragem nos retornos tardios. Os estudiosos ainda discutem trilhas gentílicas preferidas, pescadores preferem rotas protegidas pelo vento. Você ouve marolas à distância, o quinere pratica louvor minimalista, repetir, acalmar, refletir. Lembra do centurião, palavra breve atravessou muros, hoje uma respiração atravessa preocupações inteiras. Você entrega prazos, o céu não assina recibo, porém reorganiza a agenda silenciosamente.
Humor manso. Decreto noturno. Proibido discutir planilhas depois da terceira estrela. Jarros de pedra lembram disciplina. Você sorve frescor devagar. Conversa interna reduz temperatura. Fato. Sinagogas formam comunidades de aprendizagem. Hoje capela é gramado. Professor. O silêncio. Curiosidade. Mantos com barras reforçadas duram travessias. Costuras contam quilômetros com paciência. Os historiadores debatem margens exatas deste milagre. A colina confirma frutos incontestáveis. Paz. Você treina despedidas corretas. Recolher, agradecer, abençoar. Ritual simples evita ruídos desnecessários. Lembra da tempestade. Vento obedeceu. Hoje pensamentos obedecem. Barco interior ganha capitão. Você oferece cansaço. Jesus oferece colo. Banco de pedra vira almofada pela fé. Fato. Mercados fecham com sinais combinados. Ordem social protege noites de briga e sustos. Curiosidade. Assobios úteis conduzem barcas. Linguagem curta evita pânico, economiza pulmões e vizinhos. Os estudiosos ainda discutem toponímos duplicados. Você chama simplesmente de onde Deus cuidou. Você revê o dia como quem dobra panos, sem pressa, canto por canto. Humor. Pequeno manual da pressa some misteriosamente. Biblioteca noturna prefere poesia respirável. Gratidão. Lista pessoas. Cada nome recebe uma fatia imaginária servida com azeite. Fato. Hospitalidade mantém aldeias de pé. Estranhos tornam-se vizinhos quando o pão chega primeiro. Curiosidade. Cestos descansam invertidos para secar. Vento aprende ofício de mordomo. Historiadores debatem números do povo. Sua alma grava apenas olhares saciados e mansos. Você lembra do samaritano agradecido. Decide praticar retorno, caminhar, notar, voltar, agradecer. Você recolhe conversas internas, separa utilidades, descarta gritos, guarda sussurros que abençoam. Fato. Vigias dividem noite em 4, disciplina antiga evita sustos e exageros. Curiosidade. Alguns marcos brilham quando úmidos. Mica discreta vira estrela de estrada rural. Os estudiosos ainda discutem localização de Gergesa. Jesus encontra pessoas, não placas de pedra. Você pede perdão às pressas. Pressas pedem descanso. Reconciliação acontece sem audiência pública. Humor manso. Ansiedade. Seu turno acabou. Relógio imaginário aponta para a rede travesseiro. Lembra dos 7 cestos. Sobra continua. Hoje sobra de paz para vizinhos cansados. Você encosta na pedra morna. O corpo aceita. Ombros descem como velas cansadas. Fato. Pureza ritual buscava a vida comunitária possível. Misericórdia devolvia a gente ao convívio. Curiosidade. Figos secos viajam em panos. Energia compacta para trilhas e conversas longas. Os estudiosos ainda discutem cronologias. Seu peito organiza por gratidões, não por datas. Você dobra a jornada. Guarda cada milagre como ferramenta doméstica para semanas comuns. Humor leve. Tem milagre para levar. Atendente aponta cestos. Autoatendimento. Favor agradecer. Jesus abençoa os que dormem tarde. Trabalha com restaurações silenciosas enquanto vigias trocam. Fato. Casas compartilham paredes. Calor percorre bairros. Soluções simples diminuem inverno. Curiosidade. Pedras guardam calor do dia. Bancos humildes viram aquecedores de conversa. Os estudiosos ainda discutem deserto próximo às cidades. Moradores chamam lugar de respirar. Você decide amanhã. Prática gentileza anônima. Assinatura escondida. Efeito público. Alegria compartilhada. Lembra do vento obediente. Hoje e-mails obedientes. Prioridades respiram antes de responder. Você agradece pelo pão, pela água, pelas rotas, por Jesus no meio. E conclui a vigília com frase curta, suficiente, repetível, funcional. Estou nas tuas mãos. A colina concorda, luzes se apagam devagar,
estrelas assumem turnos com excelência silenciosa. Você deita, o pano vira travesseiro, Deus cobre medos com manta de paz. Respire fundo, deixe o mar da Galileia murmurar histórias pequenas suficientes para descansar. A lamparina baixa brilha, paredes aprendem silêncio, coração recebe vigia bondosa do Senhor. Você fecha os olhos, pensamentos entram em fila, cada um devolve a sua vez. Se algum insiste, entregue a Jesus, ele sabe aquietar mares e prazos. Lembre dos jarros de pedra, constância fria generosa, sua esperança aprende mesmo a disciplina. Lembre dos 7 cestos, sobra permanece, amanhã encontrará pessoas com fome de calma. Lembre do centurião, palavra simples resolve distâncias, sua oração cabe inteira numa frase. Lembre do peixe com moeda, provisão discreta, Deus cuida de detalhes sem alarde. Lembre da tempestade, o vento escuta, seu peito aprende a obedecer também. Lembre do agradecido que voltou, você também volta agora dizendo obrigado pelo dia. A noite prolonga passos moles, músculos desapertam, mente ganha travesseiro interno macio confiável. Você entrega pessoas queridas, Jesus segura cada nome, mãos firmes, coração atento, cuidado constante. Se surgir culpa, confesse baixo, a graça entende sussurros, perdão fecha as janelas corretamente. Se surgir medo, respire, Deus segura o que você não suporta agora. Se surgir pressa, sorria, amanhã possui tempo suficiente, hoje possui paz suficiente também. Você sente a casa respirar, vigias trocam, a rua aprende uma canção lenta. Pássaros noturnos guardam distância, céu cobre telhados, Deus cobre você com descanso. Quando o pensamento pedir explicação, ofereça pão, a mente mastiga e diminui. Quando a saudade apertar, ofereça nomes, Jesus os abraça melhor que lembranças apertadas. Quando o amanhã assustar, ofereça agenda, ele organiza páginas, você dorme na primeira margem. Seu peito acompanha marolas pequenas, sobe e desce, sem susto, apenas ritmo de descanso. A lamparina respira junto, pavio curto, luz suficiente, sombra aprende boas maneiras devagar. Você sussurra a última oração, Senhor guarda meu sono, ele responde com silêncio macio. E o mar da Galileia canta baixinho, ondas pequenas dizem boa noite repetidas vezes.